Faço contato direto com os meus pajés. Eu vou entrando na força do rapé. Faço contato direto com os meus pajés. Tomar unir a chave ancestral. Abrir as portas do mundo espiritual. Tomar unir a chave ancestral. Abrir as portas do mundo espiritual. Reconhecendo e aprendendo quem eu sou. Visualizando o caminho aonde eu vou. Reconhecendo e aprendendo quem eu sou. Visualizando o caminho aonde eu vou. Conectando com as forças da floresta, seres divinos e as plantas de poder. Conectando com as forças da floresta, seres divinos e as plantas de poder. Acender o fogo da fogueira é ritual no terreiro da aldeia. Vou acender o fogo da fogueira é ritual no terreiro da aldeia. Eu vou entrando na força do rapé. Faço contato direto com os meus pajés. Eu vou entrando na força do rapé. Faço contato direto com os meus pajés. Tomar unir a chave ancestral. Abrir as portas do mundo espiritual. Tomar unir a chave ancestral. Abrir as portas do mundo espiritual. Reconhecendo e aprendendo